Você consegue... Não dá não, pode ir embora. Tá subindo aqui, ó. Marcando pra você. Ele agora... Pode ir embora, pode ir embora. Manda a cabeça. Tá ganhando outra questão, não deve não. Contato! Fragmentação lançada! Nossa senhora! Você tá louco! Essa aí foi foda, velho! Essa aí foi de respeito, cara! Muito bem! Nossa!